galera, tudo bem com vocês? Ailson Gamer iniciando aqui mais um vídeo para vocês. Vamos lá, galera, estamos hoje aqui com a Scania S, top de linha aí, hein? Scania S V8, aqui tem pressão, menino. Então quem tá chegando agora, caiu de paraquedas aqui no canal, vai logo se inscrevendo, deixando seu like, ativa o sininho de notificações e deixa aí nos comentários. Sou novo aqui no canal. E quem já for aqui do trecho, quem já for aqui ligado, deixa aquele joinha, comenta, assista até o final, galera, esse vídeo. Nós vamos ali para a Araguaína, né? Estrada de Araguaína. Deixa esse motor nivelador lá, né? Isso aí, galera. Vamos embora. Não demorar muito aqui não, né? Trocando papo. Então espero que vocês gostem do vídeo. E é isso aí. A buzina da menina aqui. A menina aqui é bonita, hein? Aí, menina. Vamos embora, hein?
que é caminhão do cara dirigir, rapaz. Mais linda aí, ó. É, galera, isso aí é que é uma Scania boa. Isso aqui é carro, isso é caminhão pro cabo dirigir, ó. Scania dessa aí, o cabo com Scania dessa aí tá feito.
leva a multa. Quase que já aqui. Impossível, cara. Impossível. É que querem que eu faça uma curva dessa, meu irmão. Rapaz. Eu vou drobar aqui por cima. Vai ter que dar certo. Meu Deus. Ó, tá vendo? É impossível, cara, fazer uma coisa dessa. Agarrado. Agarrado. Agarrado mesmo. Vem puxar bem pra cá. Depois vem pra cá. Vai puxando. Ó. Tá vendo? Eita. Agora parece que vai.
Eu ajudo que não tem nenhuma ponte pra passar aqui agora, sai daqui, né? Esse caminhão aqui não arrega com nada não, viu? Tá mesmo. Então é isso, galera, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Não se esqueça de se inscrever aí no canal, deixar seu like, ativa o sininho de notificações, seu comentário é muito importante também para o canal. E tamo junto, galera. Valeu, fiquem todos com Deus. Joga esse dólar, carro cheio da marola. Ela desce na pique, ela joga. Suco de couro, não mancha de sal.